tô velho demais. Deixa essa pro Sir. Presentinho. Derrubei. Idiota. Levanta! Surpreendo comigo. Vai, mamãozinha? Você já sabia disso. Meu tempo tá acabando. Preciso mesmo de ajuda. Menos um!
calar a boca? Dia comum de trabalho. Você acabou. Peguei. Hora de dormir. Pega isso. Vingança dói. Hora de sujar as mãos.